I found somebody, I say you don't cross my mind. And she doesn't know that your favorite place is still mine. Now I take the long way home, avoid what I can't let go. About you, but sometimes I do, 'cause sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue, 'cause sometimes I don't even know where I'm going at first, all of the turns that I had to unlearn, back to the surface, the feeling of all that we were. I don't always think about you till First Avenue. That's when I do. That's when I do. I guess the truth is I can't leave memories behind. She asked about you, I hesitate every time. Every time. I don't always think about you, but sometimes I do, 'cause sometimes I drive through all of the streets. Olá a todos, bem-vindos de volta aqui ao canal. Para aqueles que não me conhecem, o meu nome é Mariana e hoje estamos no Vlogmas número 21. Neste momento já são 2h40 da tarde e eu só vim agora falar com vocês. Basicamente de manhã eu estive a fazer tipo assim uma mini limpeza na parte de baixo da casa, nos móveis e essas coisas todas. E agora então vou começar a editar o Vlogmas. E hoje eu queria mesmo tentar ir dar uma voltinha, nem que fosse a pé. Mas vamos ver como é que corre então a edição do Vlogmas. Eu acho que vai ser rápido, mas nunca se sabe. Às vezes o que é rápido, às vezes acaba por demorar um bocadinho de tempo. Mas é isso, gente, vamos lá começar. E hoje também, eu tinha dito ontem que ia almoçar o resto de ontem, mas eu esqueci-me de guardar o resto no frigorífico. Não consegui comer aquilo, tinha medo que estivesse estragado. Então eu fiz tipo assim um género de uma saladinha mais leve, com um bocado de pepino, um tomatinho, um bocadinho de queijo mussarela e cuscuz de espelta. Eu agora gosto mais de cuscuz de espelta do que dos cuscuz normais, mas eu adoro cuscuz, então cuscuz com salada, top, mesmo top, adoro. E é isso, gente, esse foi basicamente o meu almocinho. Agora, apetecia-me ficar aqui assim deitadinha, mas não tenho de editar o vlog, mas ainda tenho que fazer esta cama, que basicamente é o meu lado que está desfeito. E é isso, que preguiça. Ainda tenho de abrir a persiana, porque a persiana está fechada e por estar fechada é que me está a deixar com vontade de dormir mais um bocadinho. Vamos lá, gente. We can do this. On First Avenue, 'cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn. E este é o céu agora neste momento, gente. Por acaso está um céu até bonitinho para tirar fotos, mas é isso. Ai, vamos lá editar. I don't always think about you, but sometimes I. Então, gente, eu vou sair agora, vou comprar alguma coisa para lancharmos e também antes queria passar naquelas lojas que eu já costumo ir e já vos costumo mostrar também. E é isso, gente, vamos lá, que eu não quero demorar muito tempo, porque ainda não acabei, eu já acabei de editar o vlog, mas estou com um problema nos fecheiros, porque eu,
importei-os para o PC e apaguei-os do cartão enquanto eles estavam a importar, portanto agora estou a tentar fazer alguma aldrabice qualquer porque eu não consigo exportar o vídeo porque os cheiros não estão no programa, portanto eu ainda tenho isso para fazer e depois ainda tenho que publicar o Vlogmas. Então vamos nos tentar despachar o máximo possível e entretanto os meus lábios estão a satisfazer todos porque está um frio de rachar. Eu não vou filmar o caminho, vocês já sabem, porque... Oh, minha marcha atrás não está a entrar. Porque eu não consigo conduzir e filmar, não é? Então, gente, primeiro sítio onde vamos, primeira paragem, é o Stockholm Mani. E é isso, vamos lá ver se encontrar alguma coisa, já falo com vocês. Então, gente, vocês acabaram de ver entrar na loja e agora estão a ver a sair, mas comprei aqui umas coisinhas. Depois eu mostro-vos mais ao pormenor quando chegar a casa. Mas já está a começar a ficar a escurecer. O céu está a começar a ficar tipo aquele rosinha bonito que estão a ficar ao final do dia. Mas é isso, gente. Agora tenho de comprar o lanchinho para irmos para casa. Para irmos para casa lanchar. Tinha visto lá uma camisa mesmo gira, gira, gira. Eu não conheço aquela marca, não conhecia aquela marca, mas ela era mesmo gira. Ainda era um bocadinho. Mas não era para mim, era para o meu namorado, para lhe dar de prenda de anos, porque ainda não lhe cobrei a prenda de anos. E não tinha o número dele. As coisas que eu gosto nunca tenho os números dele. E tinha lá uma também gira da Calvin Klein e também não tinha o número dele. Uma branquinha mesmo linda, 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 também não tinha o número dele. Depois as outras que tinham o número dele eram todas feias. E eu tipo não comprei porque não ia estar a comprar uma coisa feia. Mas é isso, gente. Já falo com vocês. How long has it been? Feels like forever. Noticing everything. Like the hair on the wall. Food on the office table from last week. Parties are gone. Então, gente, já cheguei a casa e vou agora mostrar-vos as coisinhas que comprei, tanto no Stockholm Mani como no Lidl. Então, eu vou começar pelas do Stockholm Mani. Comprei este creme que é tipo para tirar supostamente os pontos negros. E ele é da Tony Moly, ou seja, é uma marca coreana. Normalmente estes produtos são acima de 10€ e estava por 3,49€ e eu trouxe então para experimentar. E se calhar vou experimentar então com vocês também em vídeo. Não nos vlogmas, mas tipo um vídeo mesmo dedicado a isto. Depois também trouxe aqui dois pincéis da Maybelline. Um é de contorno e o outro é de pó. E eles estavam, se não me engano, a 3,99€ cada um. E depois tinha lá mais dois, mas eu não precisava desses pincéis, então trouxe estes aqui, que me dão mais jeito. Comprei também esta afia da Bonjour Paris, não sei como é que se diz o nome, mas custou cerca de 1€ e qualquer coisa. E eu comprei porque eu ainda não tinha nenhuma afia de maquilhagem. E ela não estava nada cara, portanto eu trouxe. E depois, outra coisa que eu comprei no Stockholm Mani foi o Chocobons. Como vocês sabem, eu ando viciada nisto. E não me lembro quanto é que custou. Nem sequer olhei para o preço, não me lembro quanto é que custou. Depois, no Lidl, trouxe natas para fazer o jantar de hoje. Depois vocês vão ver o que é. Trouxe dois paniques ao chocolate, dois pão ao chocolate e duas natas. Trouxe também, finalmente, a canela que nós andamos há não sei quantos dias para comprar. Depois também comprei aqui os nuggets do Lidl, porque na minha opinião os nuggets do Lidl são tipo os melhores. E eles agora mudaram. Eles tinham um molho de curry e barbecue e agora é curry e agridoce. Mas este molho agridoce não vale nada, gente. Só um aviso, se vocês comprarem e experimentarem, não vale mesmo nada. E depois comprei então uma baguete. E a baguete custou apenas 35 cêntimos, ou seja, não é nada cara, tendo em conta que nós em qualquer sítio pagamos 1€ por uma baguete, que é muito mais pequena. Para aí assim. Assim. Foram estas as minhas comprinhas de hoje. Vou agora fazer um cappuccino para o meu namorado e para mim um chazinho. E é isso. Vamos lá preparar as coisinhas todas. Handle myself. It's been going too long. More than a nuisance. What has it done to the world? Is everyone?
everything a dream. I don't know what this means. Time has been slow, it seems. Cover your face while we blame the 19. So many different scenes. Growing from what I've seen. Everything's one routine. All of 19 stayed in quarantine. Blame the 19 stayed in quarantine. Então, gente, é meia-noite, quase meia-noite e meia, e só agora é que eu estou a conseguir pôr o vídeo no YouTube. Consegui fazer ali uma tramóia qualquer e finalmente consegui renderizar o vídeo todo, porque eu não estava a conseguir renderizar o vídeo. E aquilo estava tipo sempre a render, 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 a render, a render, e não parava de render, e estava sempre tipo rendia, e eu não sabia o que é que aquilo estava a render. Os fecheiros que deviam render não estavam a render. E é isso, gente. Finalmente estou a carregar o vídeo para o YouTube. Portanto, o vídeo vai sair no dia a seguir que era suposto, mas infelizmente foi quando eu consegui colocá-lo. E é isso, gente. Eu depois não gravei mais nada para vocês porque estive mesmo ali, tipo, entretida com o vídeo. E agora vou abrir o meu chocolatinho e vou deixar o vídeo a carregar sozinho durante a noite porque eu estou com soninho, quero ir dormir. Ora, portanto, hoje é dia 21 e o dia 21 está aqui. Ui, hoje foi fácil de encontrar. E é um chocobom. Adoro. Adoro tanto que, gente, hoje comprei um saquinho, lembram-se? Estou aqui à minha beira e eu já comi dois. Ninguém precisa de saber. E já comi o Ferreiro Rocher, também ninguém precisa de saber. Vamos abrir. Só posso com uma mão. Que bom. E é isso, gente. O vídeo ficou por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E nós vemos-nos então no vídeo da manhã. Uma grande beijoca. Até amanhã. Feels like for